Sério. Eu não tô nem aí pra isso. Ai, que você bom. Não tá filmando isso não, né? Ai, que bom que eu gravei isso, cara. Ah, não, cara. Caralho, que vacilo, cara. Olha isso. Põe isso no vídeo, não. Edita essa parte. Eu nunca pedi pra você fazer isso, mas edita essa parte. Tá bom, eu edito. Olha, tem um tanque aqui. Uhum. Sai do carro. Eu saí já. Achei que eu tava de engenheiro. Eu tava de... Olha o tanque indo embora. Boa, boa. Eu ia fazer isso aí, mas você fez antes. Né, cara, só rápido. Boa. E agora eu tô escondidinho aqui nessa escultura que era pra, acho que era pra lembrar uma vagina, né? Não sei. Eu tô aqui bem aconchegado dentro da vagina. Olha, tem um tanque. É nosso. Aqui, Maduro. Ah. Prédio, né? Fazer o quê? Vamos lá. Tô indo aí, tô atrás de você, pra aí. Ah, caralho! O que houve? O cara não segurou o elevador pra mim. Agora a gente tem que ficar esperando aqui, né? Fazer o quê? Ah, peraí. Ah. É bom, que aí, ó. Aqui. Ah, entrei. Eu tô vendo a tua faca com um de pé. É. Mas que parada ridícula. Peraí, sério mesmo que você... Nossa, cara, que escroto. O quê? Ah, só vendo no vídeo mesmo. Eu acho que você bugou, cara. Coisa da animação? É, você ainda tá agachado deslizando. Ué? É, você acha que você bugou pra mim. Tá vendo o que eu tô mostrando? É esse aqui, ó. Esse aqui. Ah, é um específico. Esse aqui. Ah, tá. Esse aí. Esse aqui que eu tô tentando fazer sexo com ele. Ai, caralho! Ah, é. Beleza. Viu como, ele... Viu como ele cai? Eu vi. Bom, dá pra destruir também com lança-granadas. É, eu reparei. Agradecido pelo seu... pela sua ajuda. Aprecio bastante. Pelo menos eu acho que você não tá mais... É, você tá bugado. É, aqui pra mim a animação de nadar tá normal. I'd like to be under the sea in an octopus's garden in the shade. Tá muito escroto isso, cara. Tô deslizando. Eu vou ficar te seguindo, cara. Não dá pra subir por aqui. Tá fantástico. Nossa senhora. Aí, cuidado com o buraco. Buraco! É, vamos ter que abandonar o carro. É. Droga. Porra, não fode, não fode. Caralho. O que foi? Deve estar se fudendo aqui. Por quê? Olha a quantidade de gente morta aqui do lado, cara. Tem 4 amiguinhos mortos. Sacou? Eu vi essa galera toda morrendo. Ah, eu tô. Na minha frente. Ah. Ai, velho. Ai. Mais um que eu vi morrer. 2. 2. É. Caralho, eu queria saber por que eles jogam tão fraco a... Morreu. Falando em facada? Mano, que é isso? Sei lá, eu vou pegar a Q12 mesmo. A Q12? Cara, mas que saco! O que aconteceu, cara? Tanque? Ih, tem outra Q12 aqui. Ah, é a mesma. O assalto usa também a Q12. A Q12. Todo mundo usa. Todo mundo.
todo mundo usa a Q12. É quase um Q doce, né? É, verdade. É, tipo, é quase um Q doce. Padrão, parabéns. É. Tem um cara aqui do nosso lado, quer pegar ele na faca? É sniper, tá nessa pedra aqui. Vamos lá. Opa, eu vi o tiro. É só tu ver no mapinha, você quer que eu pegue ou eu pego? É... Pode pegar, você tá na frente. Beleza. São dois, ó. Um pra cada um. Eita. Vem rápido, senão tu vai perder. Ah, peguei. Boa! Maneiro. High five, cara. Chega aí. Pera aí. Ih, tem outro. Pera aí, pera aí, pera aí. Pera aí. Boa. Ah, essa foi maneira. Foi. Sério que você tá correndo pra cima dele? É, cara, a parada aqui é viking. Ai, ai.